Thank you.
Prefeito, prefeito. Vamos lá. Se entregar primeiro. Hoje é dos médicos.
E nós vamos receber uma lembrança aqui da prefeita municipal, a senhora Dilma. Chegando ao embaixador, uma lembrança para levar para a cidade de Mococa, cidade vizinha. Passar aqui as mãos para essa linda companhia de reis, para a nossa vizinha de Mococa, que tem a oração de Santos Reis, junto com ela, com os folders, a colocação de turismo da nossa cidade. Uma cidade maravilhosa, precisamos de investidores, de gerar renda. É isso aí, leva uma lembrança aqui do município de Caça dos Coqueiros, recebendo a prefeita municipal essa festa, essa integração das companhias. A maior festa do interior paulista, 38º Encontro de Companhias e Reis, numa realização da prefeitura municipal. Chora, meu Deus! Thank you.
Uma salva de palmas ao pessoal da cidade de Mococa.